Pombo, como fala toca em inglês? Não, é sério. Toca em inglês, cara. Como que é que você falou? Não sei não. Como que você falou? Não sei não. Fala, cara. Sai fora. Fala. Eu não gosto de câmera. Mas como que você falou que é toca em inglês? Não sei. Fala, cara. Não, você falou? Sei não. Tocation. Tocation. Sai fora, cara.